Bora, bora, pessoal, arrumar as lonas aqui, ó. Primeiro a gente trabalhando com essa aqui, com barreira de oxigênio. Tá bem colada, pessoal. E a gente já fez aí as valetas na beirada. Vamos começar com essa aqui, que vai tapar essa aqui com uma lona de 50 por 12 de largura. Ó. E o outro ali é 14 por 50. Na verdade, 50 de comprimento não vai dar. A gente vai ter que pegar ali na ponta e emendar um pedaço. Aí. Pessoal, acabamos de fechar aqui a silagem, graças a Deus. Mais uma etapa, mais uma silagem concluída. O pessoal já foi buscar uma merenda ali. E olha aí como é que ficou. Como vocês viram, a gente furou uma valeta não muito funda nas laterais do silo. Esse silo aqui, ele ficou 50 metros de comprimento por 14 de largura. A lona de 12 faltava um pouco, então a gente teve que colocar de 14, que ficou sobrando um pouco mais. E esse aqui é 50, pouco mais de 50, pessoal. Nenhum dos dois deu para tapar com a lona só de 50. A gente teve que pegar um outro pedaço na frente e fazer uma emenda. Mesmo processo, a gente escavacou aí na beirada para estar sentando a lona e chegando terra depois. Nas cabeceiras, o Igor vem com o trator e joga aí com a concha para ficar mais fácil. Aí esse aqui a gente tapou com uma lona de 12, certo? 12 de largura. Agora é aguardar a fermentação. Esse ano, graças a Deus, foi uma silagem muito positiva, pessoal. A gente conseguiu cortar todas as roças, como eu disse para vocês. Não pegou chuva. Na maioria das vezes, quando a gente começa a ensilar, chove, tem que parar uns 2 dias e a silagem aqui é aberta, porque não dá para tapar. Então, esse ano foi bem positivo. Cortou tudo em dois dias e pouquinho. Acabou a silagem hoje. E hoje à tarde a silagem já tá coberta. Essa aqui, ela acho que ontem já não arrumou nela não. Acabou de fechar aquela de lá, né? Depois, mas mesmo assim foi bem rápido. Então com certeza vai evitar bastante percas da silagem. Mas tá aí, pessoal. Graças a Deus, muito volumoso para as vacas. Silagem de milho, daqui a alguns dias a gente faz. Tá outra trincheira aqui já vazia, a gente já vai fazer outra. É muito silo por ano. Que essas vacas, esse gado nosso aqui tá comendo, né, pessoal? Então tem que se preparar, tem que se planejar muito bem. O consumo aqui da fazenda, do gado recria, vaca sacração total, tá em torno de 2.600 toneladas por ano. A gente tem um consumo diário e tá em torno de 7 toneladas.
Então é muita silagem, pessoal. É muita coisa. Certo? Para a gente converter em leite e a recria para nossas futuras matrizes, né? Futuras vacas da fazenda. Pessoal, esse foi mais um vídeo aí. A gente tapando a silagem, mostrando um pouco do processo aí. A barreira de oxigênio ajuda bastante a evitar percas. Esse cuidado aí com chegar à terra também para não ter entrada de ar na silagem. Essa realmente uma vedação. E é isso. Mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like. E até o próximo, hein? Valeu!